Opa, e aí, fala galera, tudo bem? Aqui é o Diego do canal Arcadeplays. Vamos para mais uma vídeo gameplay comentada. Bora seguir aqui nosso não sei se é detonado, cara, mas mais uma série de Chernobylite. Então a gente vai seguindo aqui fazendo as missões. Estou com um companheiro novo que é o Mikhail. Já destinei uma missão aqui para ele. E tinha uma missão aqui do modo história que eu tinha que pegar uns documentos antigos e tal. E ela é bem do início do game. E eu não tinha feito. Então eu destinei ela para uma personagem. Mas o jogo me passou uma mecânica interessante. Ela não vai conseguir cumprir a missão. Porém, se ela for bem sucedida, ela vai conseguir. Quando eu for fazer essa missão, vai ter menos inimigos. Então vai ser, teoricamente, entre aspas, mais fácil, né? Então eu achei interessante essa mecânica que eu não conhecia do game. Então, vamos iniciar aqui. Ah, galera, fica uma dica também. Eu estou jogando esse game em conjunto com nosso amigo Dishon, canal parceiro. Dishon tá bem mais avançado que eu, mas é interessante ver as lives e as gameplays dele pra gente ver as diferenças das escolhas, né? Ele tá jogando, tá traçando um caminho X na história, eu tô traçando outro. Então a gente vai vendo aí como é que fica tanto o final do game, que vai ser bem diferente entre nossas duas gameplays, e a parte de jogatina mesmo, né? Eu tô vendo as lives dele, tô aprendendo bastante lá. Tô sempre ali no chat tirando algumas dúvidas também. Então é bem interessante se a gente vai jogando e vai trocando essa ideia, né? Então a gente vai fazendo alguma coisa errada ali, ou deixar alguma coisa passar, vocês deixem nos comentários. E eu já até. A gente revendo isso. Então beleza. Estamos aqui nesse mapa. Aqui, ó, tem um comerciante soldado preso. Dá uma olhada. Uma lembrança do passado. Semyon. Esse Semyon aqui ele é um cara pra gente comprar item. Alguma coisa ali. É bem pouca coisa aqui pra fazer até. Ó, tem uma marcação que eu tinha feito de uma outra vez que eu vim aqui, ó. Que eu não tinha o kit de chaveiro pra passar aqui. Agora eu tenho. Aqui no inventário. Ó, o kit de chaveiro. Vou ter como fazer aquela missão ali agora. Então, beleza. Cara, eu acho que eu vou ver esse soldado preso aqui. Vamos ver qual é que é. Vou tentar ser um pouco mais direto. Acabei no, na, passando um apuro agora na última gameplay. Porque eu acabei. Eita, ele tá com a arma ali, hein? Dá pra ele me dar um tiro. Ele tá todo totalmente preso ali, ó. O cara pediu que eu matasse ele. Dar uma bala. Mesmo fazer um golpe de misericórdia. Cara, eu não vou dar uma bala pra ele, não, cara. Ele é um soldado na área, acaba de pegar essa bala e tentar atirar na minha cara. Tentar libertar ele. Должен быть способ как-то освободить тебя. Можешь его поискать. Только не оставляй меня в подвешенном состоянии. Ué. Ah, eu não tenho a coisa de Chernobyl, tá? Puta que pariu aí, o cara se ferrou também. Porque se eu tiver ali a bomba de Chernobyl, eu consigo libertar ele dali. Acredito eu. Ó, eles estavam carregando alguma coisa ali, os bichos interceptaram eles.
a Chernobyl te libertou, cara. Ты подумай. Я уже с жизнью попрощаться успел. Спасибо. Ты только будь осторожней теперь. Ладно? Буду. Слушай, я тебя запомню. Как знать, может, однажды сочтемся. Beleza, cara. Vou deixar ele ir embora, velho. Ó, até o que tava nesse soldado saiu também, ó. Então é outra mecânica que a gente aprende. Então quando eu vou ali e eu arranco uma Chernobylita de algum local, a Chernobylita que tinha nesse entorno, ela some automaticamente. Ela se dissolve, né? Então... interessante, uma mecânica diferente aí. Por exemplo, eu chego no local e aquele local tá até em cima de composto ali de Chernobylita. Aí eu vou, procuro a Chernobylita central, digamos assim, retiro ela para conseguir ter acesso a alguns outros locais, né? Ó, acho isso interessante aqui no Simeon. Então o jogo tem dessas, né? Tem alguns locais que tu vai ter que passar por dentro da... tem um kit aqui, né? Tem um 5. Ó, então eu já consigo abrir aqui, ó. Isso é bem interessante. Ah, tem outro aqui também, ó, galera, que eu não vi. Acho que seria interessante, galera, a gente libertar esses locais aqui, ó. Nem aqui eu acho que vai ter uma arma, se eu não me engano. E... tem monstro aqui. Me vim pra missão sem munição, galera. Vou derrubar esse soldado aqui. E eu pego a munição dele. Eu acho que ele vai fornecer a munição que eu precisava. Deixa eu me dar alguma coisinha aqui, não? Tem 4 munições pra acabar com o bicho que tá lá dentro. Ó, tem outro guarda lá. Eita, fiz barulho aqui. Beleza, deu bom, deu bom. Segurança aqui, cara. Tem alguma coisa. Preciso achar o elevador, cara. Não, melhor a porta, acho que é aqui em cima, se não me engano. É, acho que é aqui, ó. Olha lá, ó. Bem aqui, ó. Bem aqui. Um rádio aqui. Ué, será que eu passei da porta?
Aqui, ó. Boa. Parte de alimento. Дарья, кафе Припять. Дуга. Что это все значит? O prato Café Pripyate. Isso precisa arrastar todas as pessoas de interesse. Visão salvar o projeto Douglas. Interessante, uma informação ali. A área que a gente tá, ela tá toda sendo monitorada. Caixinha de música, você não pode fazer enquanto está em perigo. Ah, velho. É, mas falta 23 segundos aqui, já vou despistar esse cara já. Mas é fogo que esse tempo que eu tô perdendo é o tempo, por exemplo, que o Stalker vai vir, né? Ih, fodeu. Eu acho que eu vou pegar aqui o item da missão e já vou me mandar já. Uma caixinha de música. Подарил Тане на день рождения. А это что? Здесь что-то есть внутри. Шучок, что ли? Зачем ты здесь? Значит, за Татьяной следила КГБ. Peguei a caixinha e me mandei. Porque teoricamente o Stalker tá vindo ali, eu não preciso correr esse risco, tá ligado? Então vamos voltar pra base. Vamos recompor. Ver ali o que, que dá pra fazer com esse monte de recursos que eu peguei. E até produzir, né, mais daquelas lockpicks ali. Eu tô vendo que é essencial. Lockpick e o outro item pra desmanchar a Chernobylita ali. Oh, minha missão foi fracassada, galera. Nossa, eu errei alguma coisa, né? Pá, missão fracassada, galera. Puta que pariu, deixa eu distribuir o alimento aqui. Muito provavelmente... Ó, botei por todos por igual. Eu acho que tinha mais alguma coisa pra fazer. Nossa. Não, era só aquilo dali, galera. Me fodei. Espero que não faça falta pro final do game isso. Deixa eu produzir bala de revólver que tá foda. Fazer o que eu preciso. Boa, fiz bastante. Agora vou fazer ali o outro item de lockpick, não sei como se pronuncia. Aí fechou. Tô com duas máscaras aqui, deixa eu desmontar essa aqui, deixa eu reciclar. E, ó, fiz bastante desse item aqui, tem uma máscara, tem bastante lockpick. Tá bem tranquilinho. Poderia fazer uma armadura pesada.
Ó, oh, tá com essa ponteira aqui porque ela tem silenciador, né? Então ajuda bastante. Cano de precisão. Aqui também não precisa evoluir. É a mira. Acho que de armamento tá tranquilo. Vocês viram, tem bastante maquinário ali. Isso também aqui é essa hortinha. Coloquei algum rádio aqui, alguns itens pra... o pessoal ficar mais tranquilinho. Aqui é a primeira bancada, fazer uns coletes mais simples. Na verdade eu tô utilizando um colete mais simples, né? Não precisa de tanto. Pelo que eu percebi ali no game. Beleza então, cara. Bora dormir, né? Passar o dia, né, galera? Acabei cometendo um erro ali, acabei não terminando a missão por completo. Ó, mas ficou aqui a caixinha da Tatiana. Tudo indica que o café por Prat era importante centro da KGB. Ó, esse café por Prat aqui, galera, a gente vê ele no Stalker Coffee por Prat. Muito bem representado lá. Se eu não me engano, o game até é a base dos monolitos, se eu não me engano. É, galera. Espero que essa missão aí não faça falta no nosso game, galera. Nossa, odeio... pecar assim nas missões, cara. Puta que pariu. Eu vou perguntar pro Dishon, que tá mais avançado, né, galera? O link da série dele tá aqui na descrição. Pra ver se tem como voltar lá pra refazer essas missões que a gente acabou falhando, mas eu acho que não. Igor, есть минутка? Я тут пообщался по радиосвязи с моим деловым партнером. И что? Как оно? Он по уши в дерьме. Нар села ему на хвост. Но тут удивляться нечему. Если ты грабишь богатую нар и раздаешь бедному себе, да? Ну, теперь ясно, что у вас за бизнес. Ты к словам не цепляйся, а просто проверь, как он там, ладно? Он прячется где-то возле порта Припяти. Beleza, que a gente veja um cara ali que é amigo dele. É, é missão da missão, né? Mas isso eu vou fazer no próximo vídeo, galera. Obrigado a todos que compareceram. Não esqueça de curtir a página da Stalker Brasil no Facebook. Curtir aí a playlist do nosso amigo Dishon. E ver, será que o Dishon também falhou nessa missão? Acho que não, né? Então vejam lá na playlist do nosso amigo Dishon. Com certeza ele fez essa missão aqui também. E até o próximo vídeo, galera. Valeu, falou. Fui. E se quiser comprar games, galera, compro na Grain Main Games. Temos parceria também com esse site que vende jogos aí a preços bem acessíveis. Link também tá aqui embaixo, galera. Versão pra compra do jogo, Chernobylite. Gostou? Compra o jogo, galera. Tá mal de grana, tem versão torrent aqui também. Experimente. Até a próxima, valeu, falou. Fui. Dou um pix, parceiro. Tá aqui embaixo o QR Code. É isso. Ah, não esqueçam de me seguir nas minhas redes sociais, galera. Faço live stream também no... Na roxinha. Não pode falar o nome, senão complica. Sigam no Twitter. E era isso. Ah, também a gente tem o canal de membros, galera. Nossa, lembrando de tudo no final, né? Podia ter falado disso no começo, né? Temos membros aqui no canal. Tem um membro mais baratinho, galera. Custa R$4,99, mais barato que uma Coca-Cola. Venha ser membro.